o aumento no custo dos alimentos é apontado como sendo o maior responsável pela insegurança alimentar em todo o mundo. Por isso, este ano, o Dia Mundial da Alimentação tem como tema: Preço dos alimentos: da crise à estabilidade. Mais de 180 países se mobilizam para reduzir a fome, que afeta 925 milhões de pessoas. E nós vamos conversar com o representante da Organização das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação, a FAO, no Brasil, Elder Muteia. Obrigada por ter vindo, é um prazer recebê-lo. Helder, você é de que país? Eu sou do Moçambique. E está no Brasil há quanto tempo? Há um ano, cerca de um ano, um ano e alguns meses. Como é que você vê o panorama da crise da fome no mundo? A situação da fome no mundo continua muito preocupante nós temos cerca de 925 milhões de pessoas passando fome. Cerca de uma em cada sete pessoas no mundo passa fome no mundo e não tem o que comer. Isto é aqui uma grande preocupação. Naturalmente que as situações mais críticas estão na África subsaariana e também no sul da Ásia. E a pobreza é provavelmente um grande problema para que nós possamos combater a fome. Essas populações são extremamente pobres e com dificuldades de integrar-se na economia. O, é, vamos fazer uma definição do que, que é extremamente pobre. Você não ter nada para comer. Você, como é que é isso? Não, extremamente pobres são as pessoas que não vivem com recursos muito escassos, digamos menos de um dólar por dia. Portanto, é uma situação alguns com cerca de, de um dólar, outros com absolutamente nada. A situação que nós temos, por exemplo, no chifre da África, há famílias que absolutamente têm zero. E essas pessoas estão, ficam em, não só em situação de insegurança alimentar, mas também com risco de vida. Esses países que você acabou de citar, que são da África, o Nordeste da África ali, existe toda uma dificuldade, inclusive, para a FAO conseguir entrar no país, para ajudá-los devido à política existente nos países que são independentes. Como é que a FAO trabalha nesse sentido? É, particularmente na Somália, que é o país mais assolado na região do, do, do Chifre da África, é um país que basicamente não tem governo. É um país completamente desgovernado e o governo que está lá não tem autoridade. E então há grandes riscos da assistência eh, internacional para entrar nessas regiões e ajudar com populações carentes. Mas todo esforço é feito, há uma plataforma internacional que envolve organizações como o Programa Mundial da Alimentação, a FAO, a Cruz Vermelha, Medicina Sem Frontieres, eh, Médicos Sem Fronteiras e outras organizações que... É, através de uma organização coordenada, conseguem fazer aquilo que, que é o básico, o mínimo para salvar vidas. E como é que a FAO enxerga o trabalho feito pelo governo através de seus projetos para exatamente eliminar a extrema pobreza e levar a alimentação ao povo brasileiro? O governo brasileiro, nos últimos, digamos, 20 anos, é, conseguiu é, alcançar alguns objetivos extremamente importantes. Primeiro foi a estabilização da economia, isso foi fundamental. E a partir daí, conseguir, portanto, priorizar o setor da produção agrícola, que cresceu muito. E acrescentar a isso eh, as políticas públicas que procuram criar acesso aos alimentos, eh, criar maior disponibilidade através da produção, apoio ao pequeno agricultor. E com o, o, o programa Fome Zero se deu. Um, passo um pouco mais acelerado e alcançaram seus objetivos. Portanto, dentro do Fome Zero temos temos a problemática ou aliás temos a política ligada à Bolsa Família que assiste as, as famílias mais vulneráveis e é importante que tenhamos portanto essa capacidade de assistir aos mais vulneráveis. Você acredita que, por exemplo, programas como esse podem ser repetidos em outros países? Que pode dar certo? Naturalmente que sim. E é uma das grandes missões que a FAO acredita que pode levar a cabo. O Brasil conseguiu alcançar muito sucesso nos últimos anos, quer na área da promoção da agricultura, agricultura em grande escala, média escala, e agricultura familiar, que é fundamental para a segurança alimentar. E, e essa experiência pode ser levada para outros quadrantes, particularmente em África e no sul da Ásia. Experiência na área tecnológica, de acesso à tecnologia mas também experiências no acesso ao mercado, como dinamizar o acesso ao mercado, o acesso ao crédito e ao seguro agrícola, porque é importante que possamos ter essa capacidade de apoiar os agricultores, particularmente a agricultura familiar. E é interessante, né, porque aqui no Brasil mesmo a gente tem noção da grande quantidade que significa o produto dessa agricultura familiar que abastece o Brasil inteiro. Né? E seria muito interessante que essas políticas também fossem vistas como um todo, né? não é só o fome zero, não, não, você precisa de crédito, você precisa de condições para plantar, você precisa de terra, você precisa de alimento, você precisa de capital de giro para poder sim. financiar e se tiver algum problema você continuar vivendo daquilo. Então é um, um aspecto muito amplo que tem que ser pensado para que realmente Haja condição para que esse pequeno produtor possa trabalhar. Não é, é verdade? É verdade. Assim como uma, um grande guarda-chuva, nós temos falado do combate à pobreza. Todas as iniciativas que possam ajudar a aumentar o rendimento eh, dos cidadãos, e particularmente dos agricultores, é sempre bem-vinda. Segundo, é preciso que tenhamos uma intervenção orientada para a produção agrícola, orientada para os agricultores. E os agricultores mais vulneráveis. Que são, é a pequena agricultura, é a agricultura familiar. Mas, ao mesmo tempo, é a agricultura familiar que garante é, a cesta básica, é a agricultura familiar que coloca os alimentos nos pratos, em toda a sua diversidade. E a agricultura familiar tem a capacidade também de ser sustentável do ponto de vista ambiental, não agride muito o ambiente. Então, o apoio à agricultura familiar ajuda não só a aumentar a produção, mas também a combater a pobreza daquele que é uma camada, de certa forma, vulnerável. Eu quero te fazer uma pergunta que eu acho interessante. Né? O tema do, do, de hoje, é o, do Dia Mundial da Alimentação, esse ano é preço dos alimentos, da crise à estabilidade. Por que, que ele foi escolhido? Você acha que existe uma condição de você produzir e, e isso cair o preço? As pessoas podem comer em relação a isso? Né? Porque é um problema sério. Você aumentou o preço, você diminui o consumo. Esse tema foi escolhido para este ano porque de 2010 para 2011, por causa do aumento abrupto do preço dos alimentos, cerca de 70 milhões de pessoas saíram da categoria de, de pobres para a categoria de extremamente pobres. Então, com um dado digamos macroeconômico, de repente 70 milhões de pessoas passaram para essa categoria. Então, essa volatilidade de preços prejudica os pequenos, aqueles que que gastam grande parte do seu rendimento em alimentação. Um pobre gasta em média, entre 70% a 90% do seu rendimento em alimentação. Então, sofre. E a pequena agricultura também sofre com com os preços altos, porque o pequeno agricultor ele produz batata e feijão, mas não produz tudo o que ele precisa para se alimentar. Se ele consegue vender o pouco, a pouca batata e o pouco feijão que ele produz, quando for comprar os outros alimentos para complementar a sua dieta balanceada, vai sofrer. Portanto, no campo geral, na equação final, o agricultor sai perdendo mas os médios agricultores e os grandes agricultores, esses beneficiam porque tem uma produção em escala e consegue beneficiar da alta do preço. Então a situação que beneficia a todos é a situação de maior estabilidade, onde se pode planejar e se pode também negociar bons créditos. Os objetivos do Milênio, né, de reduzir em 50% os números dos famintos até 2015, a senhora acredita ser possível? Bom, nós estamos trabalhando para que isso seja possível, mas não estamos no caminho certo. Nós devíamos ter reduzido esse número que eu já referi, 950 milhões, devíamos estar nesta fase em cerca de 600 milhões de pessoas, para reduzir para metade, que seria perto de 400 milhões de pessoas. Mas em vez de reduzir, nós aumentamos. Quando nós definimos a meta, estávamos em 800 milhões. Em vez de reduzirmos, aumentamos. E a não ser que aconteça um grande milagre do ponto de vista tecnológico, do ponto de vista de comprometimento das lideranças mundiais para combater a, a fome, vai ser muito difícil nós cumprirmos essa meta. É, mas a gente nunca perde esperança, não é não verdade? Não perdemos a esperança, é por isso que nós trabalhamos e é por isso que, que, que apelamos também à participação de todos. E o nosso entrevistado foi o representante da Fauna no Brasil, Helder Muteia. E você pode rever essa entrevista em nossa programação ou ainda pela internet. www.youtube.com/tvnbr. É sempre muito bom estar com você. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.